amigo? Tudo bem. Bom dia. Bom dia. Tá na luta? Tô. Muito bem. Me diga uma coisa. É, você já roçou isso aqui já hoje? Já hoje. Rapaz, olha. Bem roçadinha, rapaz. Porque tá preparando a terra, porque na hora que a terra molhar, você já vai... Vai cuidar, né? Cuidar, né? Cortar. Vai plantar o quê? Feijão. Feijão e milho. Feijão e milho. Rapaz, aí é empeleita, é diária, como é? É diária. É diária? É. Quanto é a diária? 40. 40 reais? É. Das 7 às 11 ou meio-dia? Das 7 às 11 até 4. E de 1 às 4? É. E não abre? Não abre, não. Trabalha muito tempo? Não. Não, né? Não. Começou a trabalhar com quantos anos? Com 12 anos. Ah, então trabalha muito tempo. Trabalha muito tempo, né? É. Trabalha. E aí, é com a boia, com o almoço? É com o almoço, é. 40 com o almoço. É. Ô, rapaz, é bem roçadinho, viu? Cadê a estrovenga? Deixa eu mostrar aqui a estrovenga. Eita, pessoal, olha aqui. E tá moladinha, viu? Estrovenga aqui, pessoal, do sertão. As pessoas que estão em outros estados que já trabalhou de roça, sabe? A luta é pesada, não é? É. A luta é pesada. Aí você trabalha desde seus 12 anos. É, desde 12 anos. E trabalhar, meu amigo, não mata ninguém. Não mata, não. Né? É importante a gente viver dignamente do nosso suor. É, eu vi. Trabalhando, né? É. E aí, tá mais perto da aposentadoria? Tá mais. Tá não. Tá não? Tá não. Falta quantos anos? Falta 11 anos. Não, 11 anos. Então você tá quantos anos hoje? 54. 50... Não, então falta 6. É, falta 6 anos, é. Ah, no caso, se aprovar a Previdência, aí vai para 11 anos. É. Não é? É. Porque 6 com mais 5, 11. É. Mas vamos pedir a Jesus Cristo para tocar na mente desses homens para não aprovar. Porque o senhor já vai perder 5 anos nesse caso, né? É. Vai perder 5 anos. É. É terrível. É. Não é? Porque o senhor está com 54, falta 6 só. É, só falta 6. E se aprovar para 65? Aí, meu amigo. Aí não é necessário, né? Aí o imposto que a gente paga. É para que assegure a nossa aposentadoria. Ah, não é? Então, se aumentar para 5 anos, o senhor ainda vai ter 11 anos para frente. Anos ainda já pra pensou? Frente. Isso é um absurdo se fizer isso, não é? Ah, é. O homem da roça, o homem guerreiro, o homem trabalhador. Então, tá bom, meu irmão. Um abraço para o senhor, viu? Na hora. Boa sorte. Boa sorte. Joga duro aí para a gente ver aqui o homem da roça, o homem trabalhador, o homem de bem. Aí, pessoal, ó. Aí, minha gente. Olha como é aqui no sertão, ó. Vendo aí? Ah, mas ainda tem pessoas que aprovam o que o governo quer fazer. Aumentar mais 5 anos para o homem da roça. Isso é um absurdo. Isso é um tapa na cara do brasileiro. A gente fica bravo quando a pessoa fala isso. Não é verdade? É um absurdo, rapaz. Tem que continuar. A mulher com 55 e o homem com 60. Não é? Ah, pessoal, aqui, ó. Fica fogo, mato, pessoal, ó. Meu amigo, um grande abraço, viu? Amém. Felicidades para o senhor, boa sorte. Amém. Obrigado.